Televisa presenta. Gastó mi futuro y su paz con mi manera de ser. Aunque no escucho, ya estoy lejos de aquí. Cierro los ojos y ya estoy pensando en ti. Y soy rebelde cuando no sigo a los demás. Y soy rebelde cuando me juego cada vez. Soy rebelde. Nadie me conoce bien. Alguno de estos días voy a escapar para jugarme todo por un sueño. Todo en la vida es a perder o ganar. Hay que apostar sin miedo. No importa mucho lo que digan de mí. Cierro los ojos y ya estoy pensando en ti. Y soy rebelde cuando no sigo a los demás. Y soy rebelde cuando me quieres agradar. Y soy rebelde. Qual o momento exato em que começamos a decidir a nossa vida? Quem testou nossos pais para saber se seriam capazes de escolher o melhor para a gente? Quando eles escolhem o nosso colégio, será que têm a consciência de que esse lugar vai marcar a nossa história para sempre? Anda, vem rápido, só temos 10 minutos para entrar. Não, não, espera, Celina, o meu pai ainda não chegou e eu quero que pegue o melhor lugar quando chegar. Eu não tô vendo ele, não tô vendo. Eu ainda não te disse meu nome. Como eu sonhei com esse dia. Alma gêmea, bate coração. As metades. Mas todo mundo se conhece nesta cidade. Dois amantes, dois irmãos. Alma gêmea. De segunda a sábado, a partir de 3 da tarde. E também 11h45 da noite, no Viva. Pela última vez, Roberta, vá botar uma roupa. Eu já disse que não vou, mamãezinha. Você quer acabar com a minha carreira, com a minha vida inteira, filha. Fofo, por favor, diz pra ela que não pode sair assim como uma ordinária. Isso vai ser um escândalo. Ai, fala sério. Vai ser um escândalo que nos daria muito dinheiro. Eu acho que devemos fazer as fotos. É. Olha, todo mundo na mesma família. É. Obrigada. Tá aqui. Obrigado. O lápis aqui. Ah, aqui. Não, eu escolhi. Obrigado. Arango, vem cá. Você não. Não, o quê? Você não pode fazer a prova. Mas por quê? O diretor não falou com seus pais. Vieram com você? Não. Então você não vai poder fazer a prova. Eu lamento. Voy a escapar para jugarme todo por un sueño.